Oh, o dragão continua soprando aqui, cara. Ele não quer ir embora, não. Sim, meu. Ô, louco. Cara, se não tá escalando pra fazer o Shadow Moon, a gente vai ter que logar nos bonecos 100, viu? Eu vou ter que fazer o level 100, porque eu ainda não tenho. E eu acho. Você tá com medo da emoção, cara? É. Tô realista com a emoção. Emoção? Deixa eu dar aqui então, peraí. Bora aí, pô. Tá. Não, acontecer? A gente pode tentar e ver. Ah, pode tentar tá e ver qual é. Ou... Sim, sim. Sim. Cadê a mão da vai pra no trash ali. É twitch.tv/wowgirlchannel com dois N's. Ou entra lá no Ogre. Agora tá fazendo o tamborzinho do. Opa, travou tudo aqui. Toda vez que entra na dungeon aqui, ele fala itens not ready yet duas vezes, mano. Será que isso não é o scaling bugando? Talvez. É o scaling, provavelmente é o scaling bugando. É porque eu tô sem som aqui, eu tô jogando sem som. Então, pessoal, bem-vindos à instância mais bugada do beta por enquanto. Vocês vão ver a emoção que vai ser. É, não tá com scaling não, velho. Ó, o NPC até te avisa ali, ó. Você caminha contra o rio das almas, forasteiro. É melhor voltar. Aí a última vez que a gente veio, realmente, a gente voltou então, porque... Então, partiu. Matou. Partiu. Também, né? Não tem por que ir pra frente. Shadow Moon, Burial Ground, o cemitério Lua Negra. Cemitério, é um cemitério da dor e da destruição e da tristeza. Sim. Dá CC. Tá dando um sap em alguma coisa. Só dá pra dar sap nesse aí. Cataclismo Mode On, né? Sim, cara, aqui você precisa dar realmente CC nas coisas pra poder matar os outros bichos. É, não escalou. Com emoção. Ah, mas eles estão morrendo mais rápido do que deveriam. Né? Uou, uou, o que foi isso? Já. O que está acontecendo com sua vida? Dá pra interromper isso? Vamos ver se dá pra interromper. É o dodge ridículo que tica. Ah, por enquanto tá bem de boa. Beleza, tô no primeiro. Deixa eu sacrificar outro pet aqui pra ajudar. É, esperar chegar nas aranhas da morte lá, você vai ver. Que vai ver. As aranhas da morte, realmente. Ah, dá pra esquecer, acho que dá pra dar CC nas aranhas agora. Peraí que eu tô. Esse AD aí vai ser com problema, velho. Ah, espera chegar no Magma Tower. Não, não vai nada. Aqui, ó, coloquei a estátua, velho. Tá com a estátua, tá com. Peguei interrupt aqui também. Corta primeiro. Corta primeiro. Primeiro. Pega o segundo. Você pega o segundo, Drix? Tá. Deixa eu pegar o segundo, sim. Pega o próximo. Pessoal, aqui tem que interromper. Deixa eu passar pra ver o que acontece. Se passar. Ué, né? Para, tem que cair. Né? Vamos. Deixa eu passar. Deixa eu passar outra, Bran. Não, deixa passar não. Bom, é, Argante, você tá usando o raid frame decente? Tô usando o quê? Perdão, palavra. Tô usando o raid frame decente. Mas aqui é pititinho. Então, mas tá vendo que os quadradinhos somem. É pro pessoal entender que o rio não tá subindo ninguém. Sim, dá pra ver. É o rate frame padrão mesmo. Quer fazer um exemplo? Quer puxar esse pack inteiro pra mostrar como é legal? Isso é muito hardcore, cara. Que nem o Hunter fez. É, o Hunter deu um barragem nesse pack, aqui. Nesse aqui? É, vou puxar o tá, puxa, sim, puxa o... Espera o... Não, não, vai ter que puxar o... Sim, espera o bocão da Royal ali. Spawn o Void, spawn o gênio. Né? O gênio de gelatina. Ele vai embora, ou... Vai. Tem certeza? Que vai vir consertar. Tá castando alguma coisa nele, ele tá em CC, né? Verdade. Ah, foi embora. Tá, né? Então, vocês deram abrir com o Call of Duty no modo pra você ser usado. Não, porque o problema deu uma baixadada dele, em minha defesa. Vem cá.
Bom. LOS aí, cara. Tem um perdido ali, ó. Ilhós. Branco. Bola da dupla. Pô, essa bola dói. Essa bola eu queria pra mim, velho. Castar ela, velho. Tá vindo o gênio ali, velho. Ele vai castar, filho da puta. Fudeu. Eu corto pro... Pronto, tô nesse. Opa, não cortou, velho. Falei na missão. Cortei. Cara, não pode mais. Eu cortei. Isso, né? Eu cortei? Não, corta. Eu posso pegar o próximo. Deixa o Drix. Depois aí. De Drix eu pego. Cortei. Foi a lixa. Não, próximo não, é meu. Não. Cortei. Eu tenho aqui também. Próximo é. Oh, eu fiquei derretido. Na bola. Você vai comprar na bola. Cara, não está televisando. Não dá release, não. Sim, cara, muita vergonha. Tá, foi pro saco esse aqui. Corta. Não tem interrupt. 2, 1. Também não tem. Eu pego o próximo, Cortaram os infelizes, já. Pega o próximo. Não me esqueçam. Pessoal, essas runas aqui, essas runas dão dano. Deixa a garganta pia. Pera aí que ainda não tô mostrando o problema. 100k de dano. Ah tá, então que bom. Que bom que esse 100k de dano que eu vou ter que curar fora em voo. Tô comendo. Eu fudi aí, pô. A runa que eles estão falando são aquelas ali na frente. Se você pisa, elas dão um daninho considerável e o Liflo chora. Pisa aí, garganta. Eu não, cara. Ah, o Liflo perdeu um pouco mais do que metade da vida dele. Eu perdi metade da minha. Mas eu tenho Touch of Death, você não. Aham. O legal é que vai ter um boss com essas runas aí, né? Cara, se a gente passar do segundo boss já é lucro. Segundo boss? Não passou com cara, o segundo boss só precisa eu e você, Poleba. Poleba, só precisa eu e você. Parece que é dispensável. Ah. Não, mas hoje está com a compra. Hoje tem dois locks, melhor classe do jogo. Não é dois rogues dando shuriken. É verdade. O pessoal aqui pode esquipar tudo, mergulhar na água e imagina. Cadê o Jimbo pra dar Pet of Frost? Jimbo tá de pé. A última vez que eu vim aqui dava pra limpar as runas da sala. Ela respawna quando puxa lá. Não sei se ainda dá. Acho que não tava respawnando, não sei, enfim. É só olhar pro chão e desviar. É, não faça diferença, né, mas... Seria legal explicar pro pessoal essa luta aí, porque ela essa aqui exige mecânica, né? Bastante. Tem essas runas iguais aquelas ali do começo, que quando você pisa dá dano, é bom não pisar nelas. Ah, o Poleba vai tancar o boss em volta da sala, né? Mais ou menos essa parte que a gente tá aqui. E ele vai andando à medida que ela vai castando uma habilidade que deixa umas estacas, não é? Tipo umas estacas no chão que dão um dano. Sim. Perto delas. Parece alguns... uma daga roxa, né? Isso. Olha pra cima. Quando ela aterrissa, ela mata. Sim. Tem esse detalhe, Teca. E em algum momento da luta em cima também, da cabeça dela. Em cima dela, ó. Ah, é. Igual aquela que tá em cima da cabeça dela. Ela vai jogar em volta do cenário. E em alguns momentos da luta ela vai pro meio também. Vai ter uma espécie de eclipse na sala. Vai ficar tudo preto. E esse círculo médio em volta dela, ele vai ficar meio brilhoso. Vai ter uns pontos ali que você pisa e você vai pegar um escudo de absorção. Por quê? Nessa hora que ela vai pro meio, ela vai dar um dano em área muito forte. E que a gente precisa desses escudos pra poder absorver eles e o Liflo conseguir curar de uma maneira mais tranquila. Porque sem esse escudo não dá, né, Liflo? Ah, não, mas se você... Não dá, né? Não, não tem problema se eu não pegar o escudo, porque eu não vou precisar mais curar, tá ligado? Ah, então você não precisa você curar. Vai estar morto. Não, porque você vai estar morto. Yes.
Aí, fora isso, facilita meu mesmo, do mesmo jeito você pegar. É, fora isso, a gente repete. A gente volta aqui pra essa área maior do esse círculo externo. O Leba continua atacando ela, ela vai jogar as estacas, depois ela vai pro meio e assim vai. O cuidado que a gente tem que tomar aqui é pra não ficar tomando dano dessas facas que ela joga na gente e nem pisar nas runas quando a gente precisar ir lá pro meio e pegar o escudo. Divertido. Bom, isso é que o one shot ainda tá funcionando. Não, não. Ah, não, tem o um negocinho de matar o Edge que tem que dar o seu super chip lá, o Drix. Não, mas tem uma parada de monk que one shot aquilo lá, não sei o que é, velho. Sim, o Tati tem um minuto e meio de cooldown. Ó, pra quem quiser ver um item de cenário sem tradução, é só botar um mouse nessa porta aí atrás. É God verdade, não tá cheio aqui nessa dungeon disso. Bom, vamos testar lá pra ver se funciona, se eu consigo fazer ela se pisar nas runas assim. Leva, caiu. Tá vindo vilões ali, não abre essa porta não, cara. Void spawn lá de não, trás, não, eles velho. São... Eles não fazem nada. Eles só olham e falam, ah, nada pra ver aqui. Vamos voltar. Mas viu? Nada aconteceu. Eles não acharam nada estranho. É, mas tem que tomar descer, mas fazer a publicidade aqui no jogo pra lotar. Agora eles tiraram aquele monte de alminha que tava aqui em cima, lagando a gente. Não tem mais aqueles 6 mil corpos ali. É que, verdade, tinha um monte tinha, de. Lembra bicho, que tinha um monte de alma flutuando que começava a lagar pra caramba? Lembro. Tá, o Pleba retornou aí. Vamos ele voltar. Partiu. Certinho. 3, 2, 1. Ridículo. O herói que trouxe cooldown. Sem de dano. Vamos mais perto aqui pra. Ela dá esse OE, ela vai sumando a odzinha da sua baixa. Lembra de ficar perto do ela lentinha, vai tá? Odzinha, chega aqui, pisa na rua. Não devemos pisar na rua. Obviamente. Cadê? Volta pro. Runa de novo, não é legal. Agora a gente vem pro semicírculo do meio aqui, ó. Tem que pegar o buff pra não morrer, cuidado. Você não precisa ficar parado, não. Já pode sair, velho. Pra não sujar aqui dentro. Só utilizar o espaço aí. É, estaca. Não, tem que sair daí. Tem que sair cheio de dagger aí, ó. Puxa. Você precisa, de fato, sair daí e ficar mais ou menos perto de mim. Fica atrás aí. Agora... É, sim. Fica todo mundo aqui atrás do bar. Ad. Oh, ele toma stun? Ah, ele está. Agora ele toma CC. Tá ridículo. Abriu as pernas, beleza. Bom, eu tô usando shield off quando voltar aí. Tá de boa. Sussei dele. Sim. É, aqui tá difícil, né? Devia ter que achar outro spot. Eu vou pro outro lado. Me mandei. Quando acabar. Cuidado aí. Eu vou pro outro lado da sala. Literalmente pro outro lado. Deixa ela vir em mim. Ou não. Ah, entra aí. Ela tá no eclipse. Pisei na rua. Tem Victory Rush. Não tem mais. Como é que tá aí? Tem espaço? Passa aqui. Acho. Não, não estou na per... Tô tagger, não.
Ah, agora eu tomo CC, cara. Perdeu toda a diversão. Tá isso, ah, perdeu. Tá bem esse, pessoal. Tá bem esse. Esse é o seu espírito. Pessoal, acabou a emoção. O Hila é sempre... Corre o risco do segundo boss não ser mais um. Ah, o Liflo tá fumando. Mentira, não tá não. Uou, que dano é esse? Cara, eu vou morrer aqui, velho. Foi porque a gente falou que tava fácil. Ela ficou com... Ela ficou brava. Ficou mad. Caralho, ainda bem que eu tenho a capa. No Eclipse vocês podem só entrar na runa e voltar pro boss. Sim, não precisa ficar ali na sala, entendeu? É psicológico, pessoal. Lembra de matar primeiro os carinhas que estão dando channeling no raiozinho ali? Fecha a porta na minha cara, pô. Maldito som desse. No salto. Estão perguntando se o boss tá dando só 180 de XP mesmo. Sim, dá bem pouquinho. Mas eu sim, acho que é porque é aberto mesmo. A barra é proporcional. Não, não. A barra é proporcional. Ah, é? Sim, olha quando você... Passa o mouse na tua barra. Você vê que você precisa de 608k. É verdade. Liberou pra 93. Não é mais aqueles... Esse joguinho. 108 bilhões. Tô sem. Tá interrompi. Liberou pra upar? Não, é porque eu tô level 91, Sky. Ah, tá. Por isso que eu... Senão eu ia upar. Tem que interromper essa mulher, mano. Eu não gosto do nome dessa skin, Santa Caótica. Ah, foda que eu levei CC, mas já tinha coisa, não. Esses bichos aqui estão fodidos. Eles não tem muito água. Estão dropando água? Estão dropando água, sim. Mata os que tem corpo. Eu dou o taunt e ele vai embora. Não gostou muito não. Aqui. É, né? Nosso Monk tá se bebedando ali. É, agora é o boss. Tchau. Pega os saquinhos de cimento. O que veio pra mim se foi pro Leva que pisou? Ele realmente não tem água, esse bicho. Ele não tá com água. Daqui a pouco ele vai dropar. Daqui a pouco ele vai dropar. Ou não. Deu executir 2k aqui. Caralho, dois caras, o que mano? Executir trot é sinistro. Será que a gente pode magrar a Gref aqui? Pode. Dá pra dar a volta, ele não agrou assim, andar pra fora dos saquinhos ali. Isso aqui podia ser realmente desnecessário. Já sei o quê? Só quero passar a mecânica do boss, né, mano? Sim. Pô, tá sério, se for adicionar isso às mecânicas do boss, meu Deus, né? Mas não é difícil o suficiente, né? Aí chega lá e você tem que usar esses Zeds pra interromper o cast dele da Aue, tá ligado? Ai. Sim, a gente nunca usou. Tá sus. Ah,
consegue limpar aquele trash ali? Ah, boa, né? Só por precaução. Coleba, será que eu acho outra cilada igual de uma? Ah, mas que masoquismo é esse, cara? Deve estar entediado. Quer puxar isso aqui? Vamos lá. Puxa aí, pelo menos esse, só pra garantir. Ele tava sumando os strume lá. Não patrulha ali, meu. Pior não puxar. Então, será que esse boys ainda é glorioso? Peraí que eu preciso trocar um negócio aqui. Tá, como eu não fiz ele inteiro, vocês fizeram em dois aí, vocês se importam de explicar a mecânica dele? Bom, a primeira mecânica dele não faz nada, a segunda mata, a terceira mata. Tipo, assim, ele tem um... a primeira... Ah, espera. Ele tem um Breath no tanque, que é Void Blast, se não me engano. Ele vai sumar uma cópia pra cada pessoa, você vai ser isolado no Realm das Sombras lá, você tem que matar sua cópia. Se não matar, você provavelmente morre se você não conseguir matar, porque dá um dano por segundo lá dentro. Não tem healer, basicamente todo mundo é isolado pra um só. O movimento dele de ouro aí, né, cara, quando ele começa a dar chanelinha ali nas explosões ali, que não tem como correr, né? Não sabe onde cai, daí cá, basicamente daí... mata. Então a gente corre pra longe e reza pra não morrer. Você corre longe, agora vai tá... onde o boss estiver. Você vai querer curar em cima do Huawei lá, quem tá fazendo ou não? Pode curar em cima do Huawei, apesar que eu não tenho Shake Explosion, mas eu acho que dá pra segurar em cima do Huawei. Ah, é verdade. Quase tem solta também. Fogo, ele teleporta em alguém e puxa. Porque ele teleporta e puxa. Na verdade, os Warlocks não precisam ficar, tá, não. Tá. Mas, porque eu não tô sem o talent level 100, mas o nós três podemos ficar sem o... É, você fala daquele grip que ele dá, tipo, o River. Sim, né? Que ele blinka, tipo, assim, minhas cargas de manati foram pro saco. Ah, Argante, vai de... Melhor o Void Walker aqui, viu? Pra aumentar o life quando a gente for pro outro realm. As cargas de manati. Avisa aí quando puder puxar. Não, pode puxar. O cara pode ter gente chegar na fase da explosão da morte lá e desenhar até no chão um círculo roxo assim. Pode desviar. Você vai tancar lá no... Cadê o BL? Deu Void, ele vai blinkar em alguém, vai puxar e vai isolar a gente. Foi dentro do Helm. Guarda Ember agora, Hernandes. Ele puxou, ele puxou. Vou ver se isso aqui ainda é rilável. É totalmente rilável. Ó, agora. É a alma possuída. Ele vai tomando dano pra caramba aqui. Eu tô sem pedrinha. Qualquer coisa eu uso Ember Tap. Acabei de dar um combo. Quando o bicho entra na parte. Beleza, tô... Fala você, mano. Agora, ó. É a fase da morte aí, ó. Cuidado. Ai, meu Deus. Não dá, velho. Ah, nerfaram isso, cara. Eu tô suave da nave aqui. Eu não consegui esquivar, não. Até caiu na sua cabeça. Não caiu nada em mim. Last stand aqui, pá. O máximo que vai acontecer é o tanque e o healer matar, porque o GTS morre. Eu vou subir o Archangelo se a gente precisar de um BRS. Beleza. Ou não dá. Entrei no Helm. Ele não morre. Don't die. O pessoal entrou com metade do HP ali. É, o Gantia não morreu. É, eu morri porque eu dei o Evertap, mas morri em seguida. Por culpa sua.
culpa sua. É culpa minha, cara, como sempre. Ah, não disse que precisava só do Poleb do tipo... livro? Vai lá, go guys! Ih, só de é, onde eu fiquei aqui, ali não caiu quase nada, cara. Achei até estranho. Eu acho que não tá caindo mais embaixo dele não, viu? Não, eu não tava perto, mas... Pode confiar. Olha lá, tá umas áreas safe. Ai, ah, olha isso, que filha da putagem. Vai, não adianta, tem que esperar terminar o cast inteiro, cara. Tem que esperar o cast inteiro. Faz mano. Aquela parada lá de tancar ele lá longe, a gente vai pra água, não sei o quê. Porque ele tá é sempre tá na água, cai assim, o negócio, a gente nem vê, cara. Não, mas ele tem um range máximo. Tipo, aquele caso. Por exemplo, se o boss estiver aqui, se estiver na puta que eu pariu, você não cai a skill lá. Entendi. Ele já tá castando isso aí bem depois que volta do Realm lá, tipo, demora um pouco ele já. É, eu acho que o boss também desistiu de viver, porque tipo, ele tá vendo o Poleba bater nele. Ah, agora ele castou alguma coisa. Não, ele tava no Planar Shift lá. Ah, tá. Caiu em cima dele sim, ó. Caiu duas em cima dele. Não vou mexer. Três. Ah, caiu. Não, ele continua não sendo uma opção. Cara, tá caindo mais devagar. Mesmo assim. Pior que não tem nada no chão que avise onde vai cair, né? E não tem tempo não. De você correr. Não, você só tem que vazar como se não houvesse amanhã. Enquanto eles não arrumaram essa mecânica, é só vazando até o fim dos tempos. Ah, só bota uma Hearthstone ali no... Eu vou botar perto do boss. O pessoal que não perguntou, mas não percebeu, se agora nasce dentro da instância. Um detalhe aí. Mas será que isso não é por causa do beta, muito não? Importante. Porque não tem como chegar aqui na entrada? Não. Não, já falaram que vai ser assim. Ah, também. Entendi. É menos uma tela de load. Eles estão, como é que você diz? Dando pruning também nas telas de load. Direito, Ergant. Mão que não escreve. Outro lado. Escreve. Outro lado. Espera aí. Faz a ponte. Vai fechar a porta. Eu tava falando antes do stream, mas será que vai ser assim mesmo? Os flasks não vão dar mais status primário, só vai ter de secundário? Porque eu achei potion de intelect, mas de flask mesmo eu só achei crítico, multistrike, eu não sei o que. Cara, minha status tá no piloto automático, velho. É, mas pelo que eu tava vendo das profissões vai ser isso mesmo, o flask vai dar... 400 ou 500, acho, de status secundário só. Que coisa. $500 de haste é 5%, a gente tá reclamando por isso. Eu quero status primário, cara. É, é esse pra caramba. Eu comprei os de crítico. Deixa aqui. Com seu stone aí, Thor. Vou deixar a minha. Lembrando, vamos fazer o boss por aqui, então os ranged não saem muito dessa região, e daí na hora do solve quem puder, a gente vai ali pra depois do verde. Aquela mecânica que vocês usam aí, ó, a portal daqui pra lá, vai? O que, vocês querem meu gateway? Falhador? Ah, não tem opção, daqui, né? Daqui, ó, daqui pra lá. É verdade, coisa daqui pro verde ali. Não, eu estou em greve de Demonic Gateway. Gant, é. Não seja mal criado. Que...
Eu vou ficar fora disso aí, foda-se. Só pra entrar full. É, desse range que eu tô aqui não tem dano nenhum. Acho melhor também. Essa alma aí tá tomando stun também, não sei se algum de vocês é relevante. Pô, vou levar isso, me fode a vida. Pô, tô do lado dele aqui, mano. O bicho. Nossa, olha isso! Matou só todo mundo. Sim, tipo, eu tava com 3k de life, aí. Mas ia correr, cara. Eu ia. Eu juro que eu ia. Ó, o Liflo tá não só dá, em véio. Salvo ali, ó. Cara, eu acho que tipo, saiu do Helm lá, já foi pro fim. Sim, cara, já era pra vazar. E o pior é que tem um delayzinho, tipo, você terminou de matar o bicho, ele ainda demora de teleportar pro Helm de fora. Nossa, tem que clicar no bicho, tá ligado? Não, eu não sabia que tinha que clicar, eu esperava pra sair. Não, você tem que clicar no negocinho ali que aparece. É que eu não vi nada na sala, eu não tinha visto mesmo. Ei! Enquanto isso... Vou dar um aerotipo. Chega mais perto, hein? Parece que é assim mesmo. Ah, olha isso. Ah, caralho, velho. Olha isso, que cretino. Já tinha terminado o cast. Já tinha terminado o cast, ele jogou mais uns 3, tá ligado? Cara, a gente tem que... Não, é, tem que... Não fala sobre isso. Tem que sair antes mesmo. Já tem que clicar no corpo, tipo, vazando de perto do bicho, tá ligado? Não tem como ficar perto dele, não. Essas skills estão muito bugadas, cara. Como é que faz quando ele não quer me matar? Você viu? Ele castou uma skill, cancelou e castou outra, tá ligado? Será que é pra ele ser imprevisível assim mesmo? Se ele tiver usando. Se ele tiver usando o Zoom de Corpse, lá não sei das quantas, é porque a gente matou todos os Zeds. Aí não faz nada mesmo. Como assim? Ah, tu perguntou pra mim ou... Não, mas eu não entendi a relação. Você não tava... Não, que ele não chega. Pelo menos ele tava castando uma skill lá. Mas eu morri com o Poleva me matando ali com o Void Blast. Pra summonar o Zed, tá ligado? Tem uma skill que ele caça que summona o Zed, só que a gente matou. Ah, antes. Tá, mas dele, a gente matou aí não faz nada. Bom, eu sou afogada, vou esperar o rezo aqui, tá? Porque eu achei que vocês iam rezar aqui e fiquei esperando. É, mas esse boss é muito problemático mesmo. Enquanto ele... Tipo, os outros da Instance dá pra fazer, tá ligado? Esse daí é total sorte, assim. Como assim? Nerzul dá pra fazer? Não sabia. Ah, não. Não, Nerzul é só não ter o... Shuriken Thor. As cabeças do Magmal bugadas dá pra fazer também? Não, a cabeça do Magmal dá, porra. Tranquilo. Ponte. Volta. Ah, você tá no lote. Aí, GG, velho. É, sair lá do outro mundo lá já volto. Isso. Alô. Aí sim. Ah, já vai. É, não tem o que fazer. Puxa isso aqui. Assusta, velho. Cara, por que eu apareci ali? Sei lá. Oh, fiquei lacrada de fora da sala. E... Nossa, Argante. Que eu tinha que subir no peixe, cara. Deixa um berrez em você, já. Se morrer. Okay. É, mas é, eu acho que tem build aqui.
Você vai falecer de qualquer jeito. É, não apareceu a admin aqui fora. Yay! Ah, legal, não tem um negócio pra clicar. O Ed entrou na parede. Tô com 1k de HP. Ih, não, morri. Ah, one shot. Ai, meu Deus. Tô vivo. Que porra é? Ah, viu que tranquilo aqui? Tô vendo de camarote, gente. Tem pedra explica, de volta aqui no fundo, velho. Explica como é que faz quando o Ed entra na parede e aí não dá pra sair. Aí você senta e chora, Drix. A primeira vez que eu fiz isso, o meu também entrou na parede. Aí os guris até falaram pra gente ficar meio que no meio da sala pra não ter risco deles correrem pra parede. Tô desejando sorte a vocês, pessoal. Cadê meu rio? O legal é que o caos tá imperando na sala enquanto isso eu vou tomar um chá. Ah, essa skill aí que não faz nada, porque não tem edge. Vai ficar aqui até amanhã, velho. Ai, meu Deus. Run! Eu saio com a edge, Eu acho que aqui tá seguro, cara. Tá, esse boss é divertido. Pra confirmar, depois desse boss tem mais quantos? Dois. Mais dois. Só que o último é impossível de fazer, acredito. Esse aqui, já não sei se vai dar pra fazer. Dá pra gente skipar, se quiser, só pra ver os outros. Essa mecânica dele é muito quebrada. Esse boss aqui é muito bugado. É, que esse boss ele tá definitivamente bugado, né? Não... não teria como ele ser assim. Ah, oh, mas o Angelo já pegou as manhas de ficar vivo. Da hora que essa porcaria ainda não dá nem pra usar cloak, mano, que mata mesmo assim. Ah, o problema é que você não tem tempo de usar, de dar dano, né? Sim, ele casta uma coisa atrás da outra, entendeu? Tem tipo a janela entre esse Void Devastation, tá ligado? É, acaba isso aqui e você vai ser mandado lá pra dentro. Acabou. Ou não? Depois isso aí, então. Ah, o pessoal falou que se vocês puderem skipar pra mostrar os próximos... Sim, sim. Uhum. Acho que vai ser isso mesmo. Esse aqui é só isso aqui, que ele faz, ele não vai fazer mais nada. Ele vai fazer isso até o... Void Blast, no tanque, teleportou, puxou, jogou pra dentro e... É, mas aí, e daí a gente... É, vamos se matar então, eu tô com sua sim, sim, alguém te resta, gente. É, deixa eu jogar aqui. Nesse... Eu tô fazendo sangue frio aqui, ó. Você quer deve ficar parado, velho. Droga. Sai de perto da porta, Argante. Vai pro fundão aí. Ih, ele virou em mim. Fora. Você não pode fazer nada, eu estou longe. Cadê meu Salles? Então.
Eu acho que eu vou me sacrificar aqui, peraí. A Gantt descobriu o combo. É uma boa Daniel, você se sacrificar. Você tem a coquinha lá, é melhor? Tem, sim, peraí. Ah, agora ele tem. Olha pra ele, tem pra cima de você. Opa, não, pra mão na parede. Usei. Pode usar. Eu tô caçando aqui que eu não lembro o nome dela em português. Achei. Oh, o segredo é ficar atrás da parede, não vai bola atrás da parede. Ó, aparece que você é forte e inteligente demais pra receber qualquer benefício desse item. LOL! Ah, que bom! Cara! Ele vai tentar andar pra você aí, ó. Ele vai tentar andar pra você agora. Eu sou muito forte e inteligente pra usar esse item, cara. É, Nali. Ixi, seu merda, né? Ele não tá tentando dar pra mim mais, cara. Tô ficando triste. Ah, ele simplesmente fica parado. Tá, eu tô mais longe, mas se ele resetar, me avisa pra eu poder voltar aí. Ah, ele tá dando Void Blast no além. Lembra de agroar uma patrulha? E agroar uma patrulha não, agroar um pack de mobs, mas não morrer aonde eles ficam. Deixa ele ver isso. Tem um monte daqueles elemental aí, volta aí e se joga lá. Sim, tô voltando ali onde tem aquela porta antes do primeiro boss. This is beta. O boss tá ali, castando tudo ali. Esse boss tá maluco querendo matar você. Eu acho que esse boss ele é tipo aquele... Como é que se diz? O nome do... Daquele que tinha em Samuel, o Muru. Muru? Você tá vendo? Ele é tipo um negócio desse, ele tem uns bagulhinhos de Naru ali. Resetou. Ele é tipo um. Ele tem aqueles bagulhinhos de Naru lá. Né? É o Entropius. Ele é igual aqueles elementais que ficavam na grande, né? Mas é temporary model isso aí, né? Não, mas aí que tá, é tipo uns pedaços de Naru que tem nele, não é aqueles shoulderzinho de enfeite assim, tá ligado? Tá, se vocês quando ele voltar, no você lugar, vai ver, tipo uns cristal que de Naru rápido, tem. Tá? Isso é placeholder. Não, gente, eu deslizo aqui. Ok. Ó, tá vendo? Olha o modelo dele, então. Tá vendo que ele tem uns negócios de Naru perto dele? Sim, nas costas. Não, essa dungeon em si é bem maneira, pena que tem esse boss bugado e o último boss é... Não é uma possibilidade de fazer isso. Na real, o último boss é bugado também, que você tá ligado? Você abre a porta ali, você é teleportado pro nada ali, né? Deve ter um roleplay. Ah, tem uma animaçãozinha. Não, ele tem um roleplayzinho ali. Nossa, agora essa instância definitivamente precisava de uns teleportezinhos dentro dela, cara. Ela é muito gigante. Dá CEP na... Peraí, tem o que tá faltando? Arcângelos. Chegando. Dá CEP na patrulha. Ou Paralyze, ou qualquer coisa que você tiver. Aonde? Eu tô sem sujeito. Só esse ad aí? Não achei que tinha mais. Você testou tanque no monge? Sim. Está. Sim, ele tá normal, só que ele tá. Como é que se diz? Ele tá exatamente igual ele tá no live, só que ele tá. Tanto o guard como o self heal dele não estão curando nada, tipo, nada, nada, assim. Então ele tá bem mais fraco do que ele deveria ser. Do que ele deveria ter. Não. Pulei pra baixo, acho. Esse aqui acho que dá pra pular. O que não dá pra pular é aquelas arenas ali da outra plataforma. Essa aqui. Lembra de... Puxa as aranhas aqui pra trás. Puxa as aranhas primeiro. Pô, minha câmera... Esse jeito de puxar e o Warrior eu sempre achei muito estranho. Você tá com uma faca e se esconde, tá ligado? É tipo, muito de cuzão. Tá com uma faca numa aranha.
Tipo, a aranha tá lá na dela. Cara, tem. Isso daí não precisa não, é só os morcegos aqui. É, tem os morcegos ali. Sim, agora alguém puxa aí porque eu não tenho range. Ó, cuidado. Não, Organt, não, Organt. Ah, isso aí, isso aí é agro automático, não tem o que fazer. Isso aí é agro, não tem o que fazer. Pô, a gente reza pro morcego não vir junto. Ah, já veio. Esses? Seria no tipo, o dano é bruto. Ó, o dano é bruto. Mata primeiro o bicho grande lá. Isso não. Ele já morreu. Não, só pra clarificar, ele não morreu. Ele vai aparecer no próximo boss. Você spoiler, né, amigo? Sim, cara. Eu sou muito chata. Algum de vocês testou DK? Sim. Sei. Qual DK? Ou todo? Ele só. O Lucas só perguntou como tá DK. É, tem muitos botões que você não tem mais. De resto é igual. Mas parece que quantos tá botões de bem. Tanque? Ó, ah, fui isolada. GG. Peraí. Ó, de tanque você perdeu o Heart Strike, então você não tem um botão a menos pra apertar. De DPS, de fro, cara, DPS assim, em termos de rotação. Oh, meu Deus. Eita, buguei. Buguei, pessoal. Buguei minha. Ainda tá batendo em você, então. Pronto. Cara, eu não consigo mexer, cara, eu vou morrer sem ar aqui embaixo. Deve me summonar. Eu vou tentar te summonar. Ai, cara. Pior que a água da Simon. Não, a gente não pode summonar. A gente não pode summonar pra ela. Apenas aceite a morte. Não tem o que fazer, cara. É... Ah, dá pra dar HS. Dá. Só... Não dá pra summonar, não dá pra summonar. Mas se você morrer aí, não, que a gente. Se ele der HS, ele consegue dar teleporte. Você tem em charge em. Ah, não, não. Sim, mas ele vai dar teleporte pra entrada em instance. Charge é acho que o mais bugado do jogo, pessoal. Tá aí, ó. Charge tá concorrendo com o Blink. É, né? Você conseguiu ficar. Ah, cara. Shadow Step já tem, né? Pronto. No barra 6. Cara, mergulha nesse então, mamilo aqui, cara. Só olha onde eu tô. Não sabia que o Polebo usa um pedaço de pedra. Pera aí, dá pra sair. Dá pra sair, ó. Cara, agora que eu vi onde ele tá, velho. Tá na frente, não, Polebo, tá vindo. Pula aí, frente, sim, cara. Tá... Não, vem Polebo, pra cá, ó, pra lá. Pra cá. Truta, ele voltou, truta, né? Truta, tipo. Truta. Tá preso ali, cara. Tá susto. Isso aqui é o squish mais demorado do ano, velho. Pra te jogar pra cima. Eles gostaram mesmo daquele negocinho do Tortos ali, né? Qual é o negocinho? Que negocinho do Tertz? Ah, o. Aquela pra você voltar, é o Gazer, que é isso aí. Podemos ver. Podemos ver. Alguém quer dar uma explicação rapidinha do que esse boss faz? Ele puxa pessoas, janta elas, tipo, se você chegar na boca na hora que ele tá dando um brefezinho. Calma, cara. Porra! Seguinte. Ele vai bater no chão, igual ele tava fazendo ali na ponte, a gente tem que sair de cima. Aí o que vai acontecer? Ele vai jogar umas poças de. Sei lá o que é aquilo ali, meleca. Corpse Breath, bafo de corpo. Não sei o que significa isso em português, mas tudo bem. Se você pisar em cima, você toma dano, mas você toma um slow de 75%. Aí você pensa, pô, vou sair de cima, isso não é bom, né? Porém, ele tem outra skill que ele puxa todo mundo da sala e ele tenta comer as pessoas. Você tem que correr simplesmente longe dele. Caso você não consiga correr, você pode pular em cima da poça pra tomar o slow e você não é puxado pra dentro dele. São essas três mecânicas, basicamente, que ele faz. Acho que depois de um tempo ele sumona aqueles dois bichos, a Argantia falou, eles não morrem.
no verde e no azul. E aí você tem três minhocas pra você lidar. Você tem que ficar desviando as três. Aí acho que as duas de trás ficam cuspindo meleca, porque não tem ninguém no... perto, no caso. Falando nisso, como é que a gente vai fazer isso aqui? Eu tanco ela? Na verdade, a ideia... Não precisa tancar não, a gente foca, mata azul primeiro, mata azul primeiro, depois mata verde. É importante sim, ninguém ficar perto dessa minhoca, que ela... É curável. Bom, então vou confiar. Pode ir? Sim. Pode confiar. É só isso mesmo. Vamos rezar pra que a área que ela marca no chão não esteja bugada, né? Fica aqui pra esquerda, os casters, por favor. Opa, de corpo aí. Fui isolado. Então, lembra o aviso de ficar pra esquerda? Mas a gente não costuma ficar do outro, do lado oposto do tanque? Ah, vai puxar, corre pra longe. Ah, vai puxar mais forte. Não consegui correr, porque eu tô na poça. Ou seja, comida. Cara. Sobe ali. Não, eu morri num lugar muito sobe estranho. Sobe ali, Arcângelos. Vem pra esquerda aqui, Arcângelos. Chamado intestino dele. Ó, a minhoca da esquerda começou o cheiro. Tá bugado ainda. É, vocês estão dentro da água da Silent. Sim, sim. Não tem que fazer nada dentro da água. Então é o Ice. É só não ser puxado, Argante, basicamente. Não, você foi comida pra olhar. Que eu usei o Gazer pra voltar, só que na hora que eu pisei no chão, ele já tava dando aquele puxão rápido. Eu não consegui chegar na poça a tempo. Entendi. Naquela das mãozinhas. Tá, mas fica aqui pra esquerda, porque tá bugada a hitbox do Shockwave. Ele tá muito maior do que ele aparenta ser, tá ligado? Pode deixar, vou trocar ali. O lugar que a Barbs morreu tá muito esquisito, porque... É embaixo do boss. Tá faltando um pedaço do boss. É. Sim. Não, esse boss é placeholder. Tipo, tem no modelozinho lá, o PHzinho dele. Então, ele definitivamente não vai ser esse modelo, tá ligado? Sim, deve ter alguma mecânica diferente pra quando ele te engole ali. Porque teoricamente eu tava dentro do boss, só que não tinha nada onde eu tava. Se quiser, eu não sei se dá. Mas dá pra esquipar. Esse boss só faz isso aí. Só isso aí, eu. Matou os dois, é só a repetição. Ah, não deu pra mostrar muito que eu fiquei mais dentro da água e dentro do estômago do que... Sim, essa dungeon a gente já esperava que fosse desse jeito, que a primeira vez que a gente veio aqui foi tenso também. A gente não conseguiu fazer muita coisa dela. Essa aqui vai precisar o próximo voo. Eu acho que a guia não tá escalando. A gente tem talento nível 100 também, numa dungeon nível 100. Tá meio que fazendo undergear. Ainda de monge, sobre a transcendência. Parece que ficou pior do que já é. Pede pro Liflo comentar, por favor. Não, tá bem melhor do que era. Tipo, bem melhor. Agora ela tem... Ela é instant cast, quer ver? Deixa eu achar a Argante aqui. Argante, chega aí, para quieto aí. Ela é instant cast, então... Como é que se diz? Eu posso simplesmente castar correndo, ó, quer ver, Argante? Só olha o que eu tô fazendo aqui, não sei. Segundinho. Tipo, olha pra lá. Tô olhando, tipo, dá pra castar correndo e teleportar de volta até instante também. Nenhum dos dois mais. Okay. Quando você chega no level 100, você ganha um perkzinho. Não necessariamente no 100, mas enfim, um dos perkzinhos. Ele tira o cast tanto de colocar a cópia como de teleportar pra cópia. E ele reduz o cooldown pela metade. Então, tipo, tá com 25 segundos cooldown lá. A transferência. E colocar a cópia tá com 10 segundos só. E então assim, dá pra usar em qualquer situação, tipo, que nem nesse boss. Eu tomei o knockback pra trás, eu já teleportei instante do ar e voltei pra luta, tá ligado? Coisa que não daria pra fazer antes por causa do castzinho que ele tinha de meio segundo lá. Então ficou realmente bem melhor agora essa skill. Deixa eu ver, entendi isso por acaso? Eu tenho. Eu tenho. A raid dos engenheiros, né? Então. Tá, o Poleba vai ficar num lado diferente? Ou a gente vai ficar no mesmo lado? O Shockwave é sempre no meio. Então qual que é a área safe?
Tipo aqui onde eu tô. Se eles sempre mandarem no meio, a área safe é aqui, ó. Aqui, não, ó, mas que daí você não... Ali é, mas outro lado aqui, ainda parece que tá bugado. Onde é que você tava ficando? Porque, tipo, na ponta aqui. Ainda tava pegando, eu acho. Sim. No vermelho? Imagina que o Ed, ele sai do verde e dá o shockwave no coisa. Então é mais ou menos aqui mesmo. Ok. É, nesses dois, no amarelo e no vermelho. Se for reto. Sim, é, o deles é reto também, ele faz tipo um asterisco no chão. Pode puxar. Tem range daí? Sim. E daqui? Também. É. Olha isso, eu tomei. Sim. É, tá bugado. Tomamos daqui, mano. Tenta voltar sem morrer os HS aí. Puxar. Tá, brotaram uns crusherzinhos novos. Ah não, aqui eu não tomei. Ah não, velho. Cara, se eu te disser que eu caí num lugar que não tem como voltar, velho. Tô nadando aí. Tá. Cadê meu pote? Vem nadando. É só heal aí, ó. Expande meu áudio. Ah não, ele tá usando em mim. Tá susto. Tá, já dá pra ver que não dá pra dar charge nessa luta. É, não dá pra chegar meio que sem não, velho. Minhoca 2 ali, cara. Quase morrendo. LOL. Nossa, como LOL. Assim? O que, que foi isso? Sobe ele falou onde é que você... Não, eu tô lá na puta que pariu, não sei se vai ser subível. Não tem como ressaltar. Chega na borda e do azul ali e tenta me subir, ô Arcanjo. Não sei se dá range. Tá. Nossa, muito longe. Ou se dá sua stone. Se dá sua stone, se não dá. Consegui. Ah não, deu sim. Só me rilo quando você chega aqui, o bicho tá batendo. Ou lagou tudo aqui. Cacete, peraí. O bicho me jogou dentro da água aqui ainda. Eu não lembrava dele mudar de lugar na sala, não. É. Não, ele pega tipo o lugar de um dos bichos, viu, Arcanjo? Shit. Nossa, não teve nem como curar. Não, eu achei que como a poça tava na frente dele, que daria pra eu ficar ali, sacou? Só que não. Ah não, ela dá um slow, ela não te deixa tipo travado, assim. Não, dá um slow, mas ele pegou perto. Mesmo ali. Tava mesmo muito perto. Tava muito perto. A hitbox dele é gigantesca, quando eu tava tankando esse bicho também, eu tomei uma puxada, tipo, do nada, assim. Cuidado aí, então. O que foi aquilo que matou a gente? Foi essa batida corporal que ele dá aí? Foi essa batida no chão, só que ela pegou outra. Aí a gente tava bem longe, provavelmente, né? Não foi uma só não. Sim. Não é, foi duas, porque uma só não mata. Nossa, de onde eu tô vendo o Buzz aqui, ele tá muito engraçado, extremamente descontrolado, cara. Não tem a parte de baixo, ele parece uma meia, né? Não, eu tô aqui, eu tô vendo ele, tipo, de frente, entendeu? Não tô embaixo dele, mas tá muito sinistro, ele batendo a cabeça muito rápido.
Eu entendi que você falou da hitbox, o Drix tá batendo bem longe como... dele. Sim. Morreu. É, meu, esses bosses meio bugados é complicado de matar, cara. Tem que fazer umas gambiarras. Vocês pegaram o Rez aí? Sim. O que tá bugando aí? Eu não tô vendo aqui esse trem. Aqui tem que... Aqui tem que matar o morcego, né? Ah, o morcego você já ganhou. Já veio, por sinal. Tô no cooldown. Nossa. Você não tirou zero agro, né? Que merda. Fica aí, cara, Arcanjo, Arcanjos nem vem. Arcanjos nem vem. Tem coisa, eu tô no Vanjo. Sim. Você é uma da mesa. Essa pedra aqui tá dando. Eu sei que você tava em cima. Sim, é muito cretino essa. Sai nesse Pacify, né? Não é só Silence. Ah, legal, eles tão me vendo o Invi, né? Não. Você tomou Silence, então. Morri. Você vai morrer. Louco. Não, já tinha usado. Tá, você joga na água, só que vai nadando por baixo, não vai nadando pulando assim não, que... Que os morceguinhos... É, essa pedra na, aqui... Essa fumaça, exatamente, essa fumaça da parede, ela não era pra existir, tá ligado? Cuidado com as aranhas. É aí nesse cantinho isso. Atrás de você tem bicho voando. Quantas aventuras, cara, será que... não, a gente pode só dar CC. Eu estou perdido, guys. Aqui é, pera. Tamo aqui, ó. Onde você tá? Ah, já vi. Não, não, você joga na água, você joga na amarela e vem pra cá. Dá pra entrar dentro dessa coluna, tá? Então, fica a dica. Agora é um best trash pool. Nossa, essas aranhas, elas são muito malas, velho, pelo amor de Deus. Ainda bem que esse Cesar. Esse aqui não pode passar muitos casts, senão dá bigode. Vou estunar os dois do primeiro. Aí depois eu começo a catar. Eu vou catar só o que não tá sem marca, eu vou catar alguns do dele. Tá com o próximo cabelo. Pega o próximo do sem marca. Próximo de quem? Eu vou morrer. Sem clube. Eu ia usar Storm. Nossa. Mata isso aí. Não, eu... Ele não mata o Poleba sozinho. Ah, só dizendo, se o Poleba fosse Blood Elf, ele tinha o segundo interrupt ali, hein? Com certeza. Velho, eu só fiquei vivo porque ele deu Miss no último aí, velho. Miss. Já... Dá seu stun em mim mesmo, eu tô com... Eu tô com CD. Eu tô no... Eu uso o negocinho de dinheiro. Agora é 100%, né? Ah, é? Sim, quer ver? Sou só ele achar ele aqui. Não me charme nada. É toy ou tá na minha bag? Não, ele não é toy, tá na bag. Dá um searchzinho. Vamos lá, foi flow. Não. Acho que é 100% agora isso. Foi? Foi. Olha lá. Vamos ver. Tá aí, eu não tô achando o meu. O meu tá em PT, mas tipo, eu não faço ideia do nome disso em português. Alguém linka aí pra mim? Olha lá a bombinha que eu falei do Arcane Explosive. Ah, mas tem a bombinha de Teramor. Tenta. Ah, é, olha aí, passa o mouse. Canibus. Aceita aí, Arcane. Não veio. É, então não tá 100% não. Eu não tô com o meu na bag, que estranho.
acabei de testar esse daí navegante, então não tá 100% não. Que esquisito, meu canivete não tá na bag. E nem tá no toy box, porque ele não é toy, né? Bom, agora a gente vai basicamente wipar. A porta mais legal de abrir do jogo. Porque é muito bonito. Essa porta é muito legal. Nezu, ele foi o primeiro. Eu tenho uns aqui. Pera aí, velho, botaram um Demon Form nele? Você viu que ele tava com asas? Tá sinistrão ali, né? Dentro? Que massa, velho. Não sei se talvez o Lich Poison ajude muito ou o Illusiveness. Eu tomo 65% de dano a menos. Sim, o Palavra tá falando aqui, esse daqui é o verdadeiro Lich King. Nossa. É a alma dele que tá no trono lá da, de CC, não é? Que é ele que controla o Arthas e tal. Eu falei, Palavra, porque eu O Arthas e ele fizeram bem bolado. Eles fizeram bem bolado. Estão se controlando ali. Bom, isso aqui a gente vai mostrar só por esporte. Porque essa luta não dá realmente pra fazer, tá ligado? Ele era o Lich King antes do Arthas. Eu acho que dá pra... O tanque consegue passar a parede. Eu acho que com o portal também dá. Se você botar, com tipo, não, portal de... E talvez o portal de coisa, como é que é o nome? Teleportezinho de Warlock. O portal não, porque você existe fisicamente. Então, mas dá pra, tecnicamente, acho que dá pra todo mundo passar. Porque eu posso dar cloak, tipo, eles podem ter o portal, passo o tanque não morre e você passa, sei lá, com um monte de tempo. Não, eu posso transferir. Não, vamos tentar. Só que você tem que tentar. Aonde tanca ele agora? Se ele vai tancando ali no... Não, vai tancando aí e vamos ver o que vai acontecer. Deixa uma sua stone em mim, já de garantia. Foda-se, porque o dano tá absurdo no bagulho do meio de lá. Oh, vamos ver como é que funciona. Porque o dano tava surreal antes. Não era curável aquela parada. Mas de qualquer forma, fica perto aqui, o Arcângelos e Argante. Porque não dá pra curar vocês longe. A gente tem que ficar um pouquinho mais pra trás. Quer pra que eu tô aquele ali mesmo? Um espaço pra usar o portal. Tô aquele ali mesmo pra... Sim, pra ver... Puxando em 3, 2, né? Como vai ser. Tá castando. Nossa, ele me deu dano. Parede. Edzinhas, descansos Ed. Vai tentar passar? Eu vou tentar com o portal. Sim, sim. É, não dá, a sala do outro lado fica meio cheia. Bora. Tô vivo aqui. Passei. Eu não consegui, eu acho que eu usei antes. Ah. Ainda tinha muita fumaça onde eu passei. Tá de boa curar, pessoal. Ele tá com 60% de HP e nem acabou minha mana já. É, essa paradinha no chão dando dano aí, tem que tirar ele. Não é nem adiantaria. Eu acho tipo, que só é tem parte da mecânica na volta matar esses ads. Porque tipo, tem um até o ativo. Não, com certeza. Mas que é imatável. Só que tem muita vida, não dá pra matar. Nossa, e esse Pelé que eu dei nele? Faz uma cruz de portal na sala aí, Max Range, aí a gente reza pra vir. Meu esposo falou que é igual aquela luta da Sylvana de End Time, que a gente tinha que matar o Adzinho e tal. Sim, é a mesma ideia. Sim. O problema é que a luta das Sylvanas, você dava 30k de DPS e o Ad tinha 20k. Esse aqui você dá 5k de DPS e o Ad tem 6 milhões. Não. Então... Inclusive, eu acho que o achievement aqui da herói ele não tem isso, matar já... dois é, com tipo... um intervalo de tipo 15 segundos de diferença um pro outro. Não, a hora que isso daí tiver tunado de fato, com certeza vai dar. Porque essa instance tá completamente quebrada. Essa daqui tá completamente quebrada mesmo. Tipo, parece que os caras só colocaram pra funcionar, tá ligado?
Arcângelo, você cruzou com o portal ou você meteu o pé mesmo? É, eu cruzei, mas aí o que acontece? Tem que ficar de olho porque fica aquela gosma roxa. Eu tenho um som de fundo aqui, desculpa. Sim, eu morri. E aí você tem que esperar essa, isso passar pra aí você usar o portal. Entendi. Porque eu esperei afastar bastante, chegar quase perto, né? Tem o seu, a sua Stone, Arcanjo? Só pra garantir? A minha tenho, tá tenho. Também. É, faz um... Faz um portal assim. Me deixa a sua Stone. Já que a gente tem dois relógios. Me deixa com a HS. Bota o portal do vermelho pro roxo. Um do verde pro roxo azul. Não alcança. Ele vai alcançar. É melhor fazer em linha reta, Poléo, porque... Sempre vem de onde ele tá ali, sacou? Então, como o range é curto agora... Nerfaram o range? Por exemplo, daqui de onde muito, eu... Nerfaram. Sim, daqui de onde eu tô, se eu botar em linha reta, ó, pra onde vai? Aí, qual é a ideia? Esperar os carinhas estarem chegando aqui no portal pra clicar, pra ver se tá sumindo a mancha roxa de lá do fundo. Ela não, é ela some, grande. Ela some. Tipo, por exemplo... O meu, ela tem uns 30, elas tem umas 30 jardas de mancha, assim. Se você esperar o limite, você consegue. Que nem, por exemplo, se eu, o meu transference, ele vai até aqui, tipo, daqui até o meio, mais ou menos. Se os edzinhos estiverem quase na minha cara, eu consigo teleportar pra ele. Alguém, já tá alguém safe, tem mais stone, né? Meu teleporte. Outra coisa. Se a gente guardar todos os cooldowns pra virar nas caveiras, a gente não consegue matar. Vou botar o Divis aí, se compra. Não vale a pena pelo seguinte, elas têm 600k de HP, tá ligado? Só que o problema é que é um DPS que vai perdendo boss, tá ligado? É, fora que é constante essas não vai resolver também, muita coisa. Né? Sim, exatamente. Tem outro detalhe também que tá bugado, é que aquele negócio que ele joga no chão, lá, pelo que eu entendi, que o Drix tinha comentado, ele ia pra ser na raid, tá ligado? E não no tanque. Eu tenho que ficar movendo ele toda hora, o menino não bate, tá ligado? Basicamente. Sim. Não, aquele lá é um dano muito surreal, é aleatório, tipo, aquele, proteína, aquele tubo de luz lá dá um dano muito alto, cara. Tá, pode coisar. Pera aí. Full recuperate glyph. Coloca o glyph de shield de novo. Frente a luta inteira, batendo nada. Dando, batendo, vai, tocar. Pode ir, então. É, tipo isso, solta o toque. Pode puxar, bora. Aí, bora. Puxando em 3, 2, 1. Pô, tô me... Tá vindo as 40 anos lá, 40 anos. Qual é o portal, bro? Esse do vermelho aqui, né? Não, o outro. É, o meu vai pra outro lado. Tirando o fato que tinha um... Ah, peguei no final, cozinha. Ah, não me deram a sua história. É, no dia tá bom, tinha sido assim. Ah, não foi. Cara, não, esse boss ele tá realmente muito, muito quebrado dentro dele, cara. Bom. Tá altas aventuras, cara. Continuar tentando ou GG? Eu acho que é GG, acho que é GG. É, esse não tanto mais falso, ficou o healing em mim ali e o dano. Ficou. Mais curável. Antes você tava apanhando mais que o problema. Mas assim, pra você ter ideia, o negócio, a gente tava no max range e aquele. E o tique do portal lá do canudo de luz era tipo 7k, tá ligado? No max range. Então. Imagina perto. Eu curo isso single target, tá ligado? Não, ou não tem diferença. Não é de curável distância. Aquilo ali. Não, tem diferente. Perto ele dissolve a pessoa. Tá recuperando 7% da HP a cada 3 segundos, recebendo mais 20% de rio e tomando menos 65% de dano. Aí é curável. Aí é curável. Sim.
Eu acho que não quer vale continuar brincando nesse boss aí? Não, não, porque assim, ele não tem muito o que fazer. Ele é realmente só aquilo, boss, que é um só aquilo que não é curável, tá ligado? Deve ter alguma mecânica que eles ainda vão consertar ali, que eles vão tunar de fato. E como a gente não tá escalado também direitinho, pode ser que esteja fazendo falta. Mas eu acho que matar aqueles ares é mecânica, só que não dá pra fazer. Hoje não dá. Não, com certeza. A gente tá fazendo no, na gambiarra mode, né? Porque não tem o que fazer, tá ligado? Não tem como matar esses... A gente não dá dano suficiente pra matar eles. Eles têm, cara, 600k de HP é muita coisa pra um Ed. Mas lembra que nossas skills estão dando tipo 5k, tá ligado? De dano. Flá, tem mais alguma pergunta? Ah, eu acho que não. Pelo menos tem um tempinho já que a galera não tá mandando mais pergunta no chat. Eles estão conversando... de outras coisas que vocês estão falando também. Ah, então, se tiver fechado por aí, é só fazer o sorteio daqui. Sorteio não, né? Perguntar pra ver quem vai ser o primeiro a responder. Aqui. Qual foi o portal que estava bugado ali na luta? Essa é muito fácil, né? É melhor não falar. Essa daí não pode fazer. Não, não estava bugado. Pediram para colocar um para um lado e o outro para o outro. Foi isso que eu fiz. Agora vocês vêm dizer como eu estava bugado? Porra. Com certeza. Com certeza. Não, mas a melhor foi aquele meu roll para baixo da ponte lá na primeira vez que a gente fez o Slag Mines, né? Rolzinho desviado da pelota. Tem que deu um Shadow Step ali também, eu dei o Charge bolado, né? Sim. Eu sabia, mano, na hora que eu falei, vou dar Shadow Step no boss, eu sabia que ia cair, sabia. Da hora, puta que pariu. Eu queria colar com a Valaneira, cara. Gente, agora eu vou fazer a pergunta no chat já, pra eu fazer essa pergunta. Quem responder ela primeiro vai levar aqui do beta. Antes de eu fazer a pergunta, eu quero que vocês mandem para mim algum sinal no chat falando que vocês me escutaram falando isso. Quando vocês começarem a falar que escutaram, eu digito a pergunta, o primeiro a responder leva aqui. Grandeza e a lua tá aparecendo.
Só um minutinho. Gente, obrigada a todo mundo por ter acompanhado. Obrigada ao pessoal que veio participar da stream também. Vocês ajudaram a gente bastante respondendo as perguntas. O pessoal ficou bem, bem feliz com as respostas de vocês. Que bom. Se vocês quiserem se despedir também, fiquem à vontade. Faz um comercial aí da nossa rede, pra quem até quiser. Até eles estão curiosos do sorteio. Eu, a gente tava mais esperando. Foi, a pergunta foram as três. Foram quais as três masmorras que a gente mostrou hoje? E Caio Dan ganhou. Um mocinho chamado Matheus. Isso aí, meu. Parabéns, Matheus. Não, no geral, cara, é divertido, o Beto tá bem maneiro.